inspirado em fatos reais. Sul da Pensilvânia. Sabe onde eu posso encontrar Frank Barnes? Senhor? Frank Barnes. Boa sorte. Valeu. Dá licença, eu tô procurando Frank Barnes. Eu? Já achou? Sou eu, Coulson. Vamos trabalhar juntos hoje no trem 1206. 1206? Isso aí. Esse é o gráfico? É, quer ver? Tudo bem? Algum problema? Nenhum. Só não gosto de trabalhar numa porcaria de creche. É, eu não gosto de trabalhar numa casa de repouso. Muito bem. É o seguinte, eu vou terminar o meu café e te encontro no vagão. Tá bom? 1206. É esse mesmo. Esse cara do sindicato. Nomearam ele representante do sindicato. Primeiro ano? Sabe como foi contratado? O nome é Coulson. Os dois tios dele são gerentes da Torwood e o irmão é soldador-chefe na Deacon. A família de Stanton. Não me espanta. Aqui eles demitem todos os dias, mas se tiver sobrenome certo, salário baixo de novato, tem um emprego. Patio Fuller, norte da Pensilvânia. O que será que esses dois estão fazendo? Dewey, Gillissy! Desculpe interromper a conversa. Mas o que esse trem ainda está fazendo na D-16? Disse que precisava dessa linha ali. Relaxa, vale. A gente ia tirar esse trem daqui. Oh, caramba, quem é? Eu tenho 150 alunos de uma escola vindo aqui para uma excursão na D-16. Eu quero essa linha liberada. A D-10 está vazia. Coloca lá. Willie, norte da Pensilvânia. Bem-vindos à campanha de segurança na Estrada de Ferro. Nós somos um programa sem fins lucrativos criado para educar jovens como vocês sobre a segurança na Estrada de Ferro. Ei, calma aí. Levantem a mão. Quem já andou de trem? Muito bem, todos a bordo. O que vamos fazer? Nos deram uma locomotiva, temos que pegar 25 vagões, passar por Stanton e depois ir direto até o Wilkins. Restrição de velocidade? Não. Tem certeza? Vem destacadas em vermelho. Não. Sem restrição. Tá bom. Dewey, por que tá demorando tanto? É uma composição com 39 carros. Essa coisa tem 800 metros de comprimento. Puxa vida!
Você acredita nisso? Opa, peraí, você não conectou o freio a ar no vagão da frente. E daí? Daí que não tem nenhum freio a ar. Então conecta a mangueira assim que a gente parar e o Bunny parar de reclamar. Tá bom.